Bom, a ideia começou baseada no artista. Priorizamos pesquisar sobre ele, tanto no Google quanto no Instagram. Queríamos representar o principal conceito. Vimos que ele, em certas obras e exposições, ele fez em feiras de rua. Então pensamos: bom, por que não representar essa simplicidade que ele apresenta? Criamos um caixote de feira que foi empilhado, representando uma estante, aonde iríamos colocar obras. Ao lado dele um varal para representar aquele leve sujeito de simplicidade. Com ele, também tivemos a espaço com número de obras representadas com nível adequado. Foi dado pra gente que era 30 no máximo, sendo que conseguimos representar mais de 50 obras ali. E acho que foi por isso que foi tão visado e construído. A gente teve um aluno que durante o trabalho o irmão dele nasceu. Então ele pegou as coisas e saiu e ele falou: "Olha, eu preciso ir". Eu falei: "Olha, não tem problema, você pode ir". Até porque a Dani Espada falou que tudo que acontecesse teria que ser comunicado para mim. Então tipo assim, eu recebi é, tantos comunicados, inclusive o próprio artista, ele virou para mim e falou assim: "Olha só, vocês estão trabalhando tanto, então eu vou pagar uma pizza para vocês". E a gente decidiu, caraca, a gente vai ter pizza. Então a gente recebeu, foi naquele dia, teve umas cinco pizzas só pra gente. Foi uma galera boa, porque foi, além da, da minha equipe, também foi alunos de fora do curso da, da Tijuca. Então acabou que foram histórias que vão ficar marcadas. As etapas foram divididas assim. Um aluno ficava responsável pela planta, o outro por pesquisar sobre o artista iríamos expor numa reunião e decidir o que, que a gente iria apresentar. Claro que cada um teve a sua ideia. A gente ia trabalhar sobre a ideia de cada um e ter o desenvolvimento acrescentando no projeto. Houve diversas discussões, inclusive a questão de como ia ter a ergonomia perante a sala. E isso foi o que mais teve discussão, mas não de uma forma ruim, porque o varal que era no centro, ele estava decidido para ser reto. Só que faltando pouco tempo, a gente decidiu falar, não, vamos ver que virá, porque senão não vai ter espaço para cadeirante. Então a gente teria que pensar em tudo. A questão da, do estudo de volume, a gente decidiu fazer com que um aluno ficasse responsável por cada mini estudo de volume. E ficou bem bonitinho. Com certeza o aprendizado foi aprender a trabalhar em equipe. Éramos 11 pessoas, era uma turma grande para poder se trabalhar. E, claro, que nem todos estiveram presentes. Mas ao longo do decorrer, a gente teria que trabalhar com um prazo muito curto. Porque só para poder projetar foram cerca de 4 dias. E depois, para poder é, realizar, foram 3 ou 2 dias. Então, de produção mesmo, foram 2. Porque o Mucabe só liberou por pouco tempo. Depois, além desse de aprender a trabalhar em equipe, eu acho que foi questão de trabalhar com quem está comprando, porque você tem que saber com quem você tem que fazer para poder agradar o cliente. E isso que contou bastante. Não mudaria nada. Inclusive, a única coisa que eu pediria seria mais tempo como eu disse na arrumação, foram dois dias. Então, acabou que o concreto de cimento não ficou seco o suficiente por conta da umidade que estava tendo no clima. Era uma semana muito chuvosa. Para a gente poder impedir com que umedecesse o piso, a gente criou uma plataformazinha que fosse impermeável. Não era visível a olho, mas era para poder impedir com que eh, criasse mofo e etc. Eu até fiquei impressionado pelo fato que... Eles ele disseram, o professor Tuco e a Dani Espada, que fariam alterações no projeto influenciador. E nada foi alterado. Então, isso além de eh, dar mais visibilidade, porque a gente pensou em tudo, dá orgulho porque deu tudo certo. Eu tive eh, diversas experiências, como eu disse, por questão de trabalhar em equipe, mas o principal legado que houve foi eh, ser essa visibilidade, aparecer no site da, da Veiga. O nome do curso de arquitetura, até porque tem alunos que são de alto destaque, e acho que é muito importante a gente continuar fazendo o nome, fazer com que as pessoas vejam a galera de arquitetura como um dos cursos incríveis que é. Para o mercado de trabalho isso me ajudou absurdamente meu portfólio está maravilhoso fui eu fui começar a fazer e eu vi que o Mucabe criou uma abertura imensa para diversas oportunidades e reconhecimento acredito que por conta desse evento assim como outros anteriores que tivemos destaque isso vai fazer com que eu tenha um futuro excelente O interessante é que lá no MUCAB foram mais de 350 pessoas para ver o projeto. Consequentemente, também viram o nome da equipe toda ali presente. É, bom, quando eu fui lá para poder ver a exposição depois de pronta, foi bem divertido quando eu fui com a minha família. Porque a minha avó, ela é arquiteta. E é assim, algo que não é tão legal se você... É neto dela e ela quer que você seja melhor que ela. Então ela olhava e falava assim: Gabriel, mas por que você fez assim? E aí eu falava, eu tinha tudo na ponta da língua esperando a pergunta dela. Então ela olhou para o varal e perguntou: Por que o varal está amarrado na parede? Eu expliquei para ela que se tivesse sem nada apoiando como um apoio, ele iria se entortar e cair. E, tipo, ela sabia a resposta, ela só estava me perguntando para me testar. São coisas que, assim, que eu acho que eleva o nível, até mesmo do conhecimento, porque eu estudo mais por fora, preparando para perguntas como essa.